Começavam a colocar em um fio de nylon 4 miçangas, entrelaçar a última. No fio da esquerda, colocar 3 miçangas. E entrelaçar a última. Agora passo o fio da direita pela miçanga seguinte. No fio da esquerda coloque 2 miçangas e entrelace a última. Passo o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloque no fio da esquerda 2 miçangas e entrelace a última. Passo o fio da direita por 2 miçangas seguintes. Coloque apenas uma miçanga e entrelace. Coloque no fio da esquerda 3 miçangas e entrelace a última. Passe o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloque no fio da esquerda 2 miçangas e entrelace a última. Agora passo o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloque 2 miçangas no fio esquerdo e entrelace a última. Passo o fio da direita por 2 miçangas seguinte. Agora coloque apenas uma miçanga e entrelace. Bom, agora você vai repetir esse passo mais 6 vezes, vai ficar um total de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 quadrados. Faça mais 6, ficar no total de 8. Faz 8 quadrados. E agora, vire o trabalho para esse lado, nessa posição. Coloque no fio da esquerda 3 miçangas e entrelace a última. Dessa forma. Repetindo, você vai fazer mais 6 quadrados para ficar um total de 8. Agora passe o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloque no fio da esquerda 2 miçangas e entrelace a última. Passe o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloque no fio da esquerda 2 miçangas e entrelace a última. Passe o fio da direita por 2 miçangas seguintes.
Agora coloque apenas uma miçanga e entrelace. Coloca no fio da esquerda três miçangas e entrelaça a última. Passa o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloca no fio da esquerda duas miçangas e entrelaça a última. Passa o fio da direita pela miçanga seguinte. Coloca no fio da esquerda duas miçangas e entrelaça. Entrelaça a última. Agora passa o fio da direita pela miçanga seguinte. Você vai passar por duas. Passa por duas, agora coloca apenas uma miçanga e entrelaça. Pronto. Agora vamos arrodear o nylon para poder amarrar. Encontre os fios. Observe bem. Encontre os fios, depois disso amarra, dá três nós. Não esqueça de sempre depois que dá os nós esconder o nó, claro. Passa o fio por uma miçanga, dá uma puxadinha, corta o resto do nylon. Bom, agora você vai fazer isso aí que você acabou de fazer, o que eu te expliquei. Esses dois quadradinhos aí, você vai fazer nos quatro cantos, nesse lado. Aí vai fazer aí. Aí vai fazer do outro lado lá embaixo. Vai fazer nos quatro cantos, do mesmo modo que eu fiz aí. Você vai fazer nos outros três lados, desse lado, desse. Seguindo os mesmos passos. Vai fazer nos outros três cantos. Vai ficar desse jeito aqui. Aí, ficou nos quatro cantos, tá vendo? Seguindo os mesmos passos, vai fazendo o resto. Vai ficar desse jeito. E tá pronto a sua letra aí. Faça da cor que quiser aí, aproveite.